Oi pessoal, hoje nós estamos aqui em São Luís do Paraitinga, no bairro da Catuçaba, subdistrito, né? Sim. Da Catuçaba, na casa do Ricardo e da Sabrina. Nós viemos especialmente conversar com eles sobre um documentário que eles querem fazer sobre a Maria Servina, que é uma benzedeira, parteira, jongueira, que nasceu em 1883, né? Faz dois... Século XIX, é isso? Final do século XIX. Final do século XIX e viveu até 1984, ela viveu 101 anos. Quando o Ricardo me convidou para divulgar, né, esse, tem uma vaquinha que eles estão fazendo para isso, eu falei assim, não, mas eu vou aí porque o assunto benzedeira, benzedor me interessa demais. Essa é uma introdução, né? E eu quero falar da minha experiência e da experiência da Adriana rapidamente, o que é um benzedor para mim. Né? Eu não tive a oportunidade de conhecer benzedores quando era criança, mas eu vim a conhecer depois de adulto, quando eu fui morar na roça, e eu vi a importância que o povo da roça dá para os benzedores. É um recurso muito comum que as pessoas, assim, quando estão muito distantes ou quando estão nas últimas, que já não tem mais outro recurso, recorrem a um benzedor. Mas lembrando que antigamente não tinha médico, né? Não tinha farmacêutico fácil, então era o único recurso que as pessoas tinham depois de fazer um chazinho em casa, né? E assim, eu acho fantástico isso, porque o conhecimento dos benzedores está agregado com um grande conhecimento humano, até da alma humana, porque eles têm uma conexão com o mundo espiritual, né? E o que acontece é que essas pessoas passam a exercer uma autoridade diante da comunidade, e essa autoridade não é à toa que elas exercem, porque elas têm uma grande sabedoria, né? Elas conhecem ervas, elas conhecem como fazer um parto, e aí é isso. Você quer falar da sua experiência? Eu, embora eu pudesse comprar remédio ou coisas assim, quando meus filhos eram pequenos, eu acreditava, eu via o benzedor como o abençoador, aquele que movimenta energias e através de gestos, né, de alguns instrumentos que alguns que eu conheci usavam, ou folhinhas, né, ou depois mais tarde vi com crucifixo, enfim, faziam movimentos que movimentavam energias que fortaleciam essa bênção que eu buscava, que eu procurava num momento de alguma doença que eu acreditava que ia ter um resultado rápido, rápido e certeiro, que eu não ia ficar procurando em outros lugares. Eu tinha essa fé, eu tinha essa crença, até por conta da minha família acreditar. Então, eu já acreditava nisso, independente de conviver com médicos e com outras coisas. Então, para mim, era o abençoador, e eu continuo acreditando naquele que movimenta essas energias, que tem por hábito fazer isso. Então, isso está muito fortalecido nele. E que transmite esse conhecimento para os seus filhos ou para outras pessoas, e que vão ser os novos abençoadores. Eu gosto muito, e a gente viveu momentos muito lindos nessa caminhada do Chico com benzedeiras e com benzedores também. Inclusive, né? Com o neto da Exatamente, Maria Servina. Exatamente, por isso que esse momento e esse projeto nos é muito caro, porque vocês podem inclusive assistir o vídeo onde nós encontramos o seu José Servino, que é a coisa mais linda do mundo, um encanto de ser humano, né? Nos trouxe muita ternura no momento que a gente viveu, de estar com ele. Eu recebi muita bênção ali, ele já se foi. Então isso nos traz um calor assim para o coração, de poder, de alguma forma, agradecer e retribuir por aqueles momentos que a gente viveu com o seu João Servino, que é o filho. O né? Neto. O neto? Acho que é neto, né? Eles sabem melhor, né? Acho que é neto. O neto. Então, gente, agora nós vamos botar aqui nesse lugar, a gente está mantendo um distanciamento, né? Nesse momento da pandemia. A Sabrina e o Ricardo. Quer botar um fardo, alguma coisa? Em cima do duro? Então, gente, já apresentem-se. E ao projeto. Eu sou o Ricardo Matos, morador aqui do distrito de Catuçaba. E nestas andanças aqui no sertão a gente ouve muitíssimo falar da Maria Servina.
A Maria Servina, ela é considerada a mãe dessa comunidade, porque na condição de parteira, ela foi a mãe de pegação. O pessoal chama de mãe de pegação a primeira pessoa que pega o bebê, a parteira, faz o parto, pega o bebê, e a mãe de pegação de quase todos os antigos, numa época em que os partos eram realizados na própria comunidade, né? A Maria Servina, ela também é uma benzedeira de mão cheia e que era solicitada para qualquer problema de saúde que a comunidade tinha e problemas de ordem espiritual, né? Então, é muito comum as pessoas levarem para Maria Servina as roupas dos bebês, para ela abençoar as roupas, que abençoando as roupas, essas crianças teriam, então, uma vida plena de saúde, né? E a Maria Servina também é muito temida, conta-se muita história dela no jongo. Jongo é um ritual afro-brasileiro com tambores e um canto de desafio. E diziam que nenhum caboclo aqui da comunidade ousava desafiar a Maria Servina na roda de jongo, porque ela era uma mulher muitíssimo poderosa, seja pelos seus conhecimentos na cultura africana, seja por seus conhecimentos no que o povo aqui chama de feitiçarias, mandingas, né? Então, de alguma maneira, a Maria Servina, ela condensa muito da herança afro-brasileira, da cultura caipira, na condição de parteira, de benzedeira, de jongueira, e ela é uma liderança comunitária. O povo aqui gosta de contar que ela benzeu um padre durante uma missa dominical, tamanho respeito que a comunidade eclesiástica e a igreja também tinha com o trabalho de benzeção dela, né? E ela reunia os grupos, então, de Congada e Moçambique, que são rituais afro-brasileiros para São Benedito, para Nossa Senhora do Rosário. As folias também. As folias de reis. Então, ela era uma pessoa que concentrava muito da cultura caipira, com essa perspectiva da importância que a cultura negra tem na vida social aqui da região. As pessoas, inclusive, falam dos encontros, né, dos grupos de cultura, todos na casa dela. Chegava um, aí ia chegando uma outra folia. Era um lugar também de concentração da comunidade, dos grupos de cultura, de folia de reis, né? Exatamente. E você precisa se apresentar. Mas você não se apresentou, não. Você não me apresentei? Você se apresentou. Você falou, sou Ricardo Matos, aqui da comunidade da Catuçaba, só isso. Ah, eu sou... Fala um pouquinho mais. Mais uma frase. Tá, eu sou cantador aqui da roça, folião da Folia de Reis, participo das expressões aqui, principalmente o calango, um canto de desafio. E eu venho de São Paulo e tenho uma formação como doutor em psicologia da arte pela Universidade de São Paulo. Então as pessoas aqui da roça também chamam de professor por conta dessa minha trajetória acadêmica, científica. Legal. Sim. Bom, eu sou a Sabrina, sou natural de Taubaté, atualmente morando aqui em Capuçaba. Sou formada em psicologia e atualmente estou fazendo pesquisa sobre a condição da mulher no ambiente rural. Então, tanto a questão da mulher caipira quanto da mulher negra no ambiente rural. Isso está super atrelado, essa questão de buscar memória sobre a Maria Servina, porque... Fala, dá visibilidade também para as mulheres. A gente fala muito da questão do machismo na roça. E quando a gente tem uma mulher que exercia uma liderança, ela era muito importante, era referência para todos aqui no momento que ela viveu aqui. Uma mulher forte, que tinha um protagonismo, né, no que ela fazia. E isso é muito importante para a gente. Por isso que a gente também decidiu fazer esse trabalho, né, de coletar as memórias sobre ela. Então isso está muito bacana e muito ligado também com essas questões que eu tenho pesquisado aqui na roça. Então, e a proposta então desse documentário e e-book, e-livro. Eu gosto muito de escrever livros também. E, então a gente faz um documentário e um livro. O objetivo é coletar as memórias dos mestres de cultura popular, das pessoas que conviveram com a Maria Servina e dos familiares. Então, ela tem uma filha ainda viva, tem netas, bisnetas, em São Luís Paraitinga, em Taubaté, e nós gostaríamos de ouvir essas pessoas para trazer a importância do legado da Maria Servina para o mundo atual, não é? E de alguma maneira fazer uma justiça
a importância dessa figura para a vida comunitária aqui em São Luís do Paraitinga e para toda a cultura popular brasileira, né? É uma mulher negra que poucas pessoas conhecem. Aqui em Capuçaba a gente ouve muito, em São Luís menos, mas no Vale do Paraíba e para outros admiradores do Brasil, até estrangeiros, a gente tem uma grande benzedeira, uma grande parteira que nós gostaríamos de partilhar, enfim, essas memórias, essas informações que a gente tem sobre ela na forma de um documentário, de um livro, né? E para isso nós precisamos da ajuda das pessoas, porque aqui no sertão os locais eles são muito distantes, então nós precisamos de ajuda para combustível, para rodar. A gente tem que fazer a viagem para 3 ou 4 municípios, Cunha, São Luís, Taubaté, e são espaços distantes. Nós precisamos de equipamentos, enfim, equipamentos básicos para captação do áudio de qualidade, mesmo utilizando um aparelho mais prático como celular. A gente tem toda uma questão com a memória, como são espaços distantes, alguns sem uma tomada de eletricidade, a gente precisa de carregadores, cartões de memória. São os elementos básicos para a gente poder desenvolver esse trabalho, né? Então a gente conta com a colaboração de todos que puderem. Sim. Através da vaquinha. É um sítio da internet que vai ser divulgado talvez no final do vídeo. Nós vamos deixar também os nossos contatos pessoais, caso haja uma dúvida. E as pessoas podem escolher também uma maneira de colaborar que não seja essa apenas financeira, com a doação de recursos eletrônicos, que a gente possa fazer uso meio de transporte. E de alguma maneira nós gostaríamos de que esse projeto fosse também coletivo, que todas as pessoas participassem de alguma maneira. Que é uma forma de compartilhar esse conhecimento, né? A gente está falando de transmissão de conhecimento, de sabedoria popular, então acho que quando tem várias pessoas também reunidas nesse processo, também reverbera em outros lugares, não só aqui em Capuçaba, não só em São Luís, né? Isso vai ser muito bacana. Quando a gente conversa com uma criança, como é que você fala para a criança que isso é importante? Porque ela fala, eu quero viver o futuro, eu quero ir para frente. Sim. Por que olhar para trás e olhar para o passado é importante? Como é que a gente fala para uma criança? Qual é a importância que a gente tem? Qual que é a importância, né? A gente vê uma árvore com uma flor bem bonita, uma copa, e ela tem uma raiz, né? Ela está infiltrada na terra de maneira forte por uma raiz. A cultura popular brasileira é essa raiz, a tradição é essa raiz, né? Nós podemos viver aqui em Capuçaba, em São José, em Taubaté, mas nós temos uma raiz que está muito ligada à cultura ancestral africana, à cultura indígena, à cultura europeia, portuguesa, né? E retomar essas personalidades, como a Maria Servina, nós nos vemos não com um passado, nós reconhecemos aquilo que somos no presente. Sim. E aquilo que seremos no futuro. É receber, né? Essa seiva dessa exatamente, árvore. Exatamente, é beber na fonte. A gente beber na fonte. Pode ser uma imagem, mas assim, a gente bebe na fonte. Nós podemos ter uma água encanada na nossa casa em São Paulo, em São José, em Taubaté. Essa água chega, mas ela tem uma fonte. E essa fonte não está na cidade, né? Essa fonte vem de um ambiente natural em que se vivia de uma outra maneira. Mas ela está absolutamente conectada. Então o ambiente rural e o ambiente urbano, o passado, o presente e o futuro, esses espaços e tempos, talvez a Maria Servina, por ter essa magia toda, essa espiritualidade, ela vai nos ajudar a conectar. E mais do que conectar os espaços e os tempos também, a gente nos conectar, né? Porque se somos todos filhos de pessoas como a Maria Servina, né, nós podemos nos reconhecer nessa irmandade, nessa fraternidade. E esse projeto, de alguma maneira coletiva, assim, ele pretende formar essa irmandade em torno dessa nossa raiz em comum, da nossa raiz ancestral. Porque essa árvore que a gente vê ela com flores lindas, como as pessoas estão assistindo, ou como nós, frutos bonitos, ela precisa de se reconhecer enquanto uma raiz que é uma raiz comum, né? Que é a Maria Servina e outras tantas pessoas que contribuíram para a construção dessa cultura popular.
Nossa. É honrar essa ancestralidade. Exatamente, é uma questão de honrar e você reconhecer a importância dessa ancestralidade no hoje também, né? A gente está falando de passado, presente, mas são coisas que estão ligadas, não tem como a gente separar uma questão da outra, né? Eu acho que isso é importante. Olha também. Olha só, uma mulher emancipada, uma mulher como principal liderança, como principal representante de uma cultura tradicional, né? Numa comunidade que é patriarcal, que é machista. Então, o quanto esta trajetória da Maria Servina também não contribui para nós discutirmos a questão da mulher na sociedade de hoje. Né? Também, né? Ela é uma mulher negra, né? Ela é nascida pouco antes da abolição, tá certo? Ela foi nascida nas adjacências da Fazenda Santana, que era uma fazenda reconhecida por tortura de escravos, por mortes violentas de escravos. Então, essa mulher negra, ela conseguiu desenvolver um reconhecimento comunitário, um reconhecimento público, inclusive da igreja, inclusive das autoridades do Estado, da igreja. E ela também diz um pouco da luta do povo negro para ser reconhecido hoje e conseguir esse protagonismo num momento que também o racismo estrutural brasileiro é muito forte. A gente estava num processo também do pós-abolição, isso era muito recente. Imagina uma mulher liderança, reconhecida como liderança. Exatamente. E essa questão que vocês estavam falando inicialmente da benzeção, o quanto isso era importante, porque a gente estava falando de um momento que não tinha médico. Aham. Então, você imagina as mulheres que engravidavam e precisavam de um auxílio. Muitas vezes, né, um homem não saberia ajudar nesse momento mais delicado, e ela era referência, era uma mulher que estava ali perto, que poderia acudir a essa mulher grávida a qualquer momento, né, porque as parteiras, elas têm uma relação mais próxima de afinidade, de vínculo com a comunidade, então ela se torna referência. Então a gente está falando também de um momento que não tinha médico, então olha que importância que ela tinha para a comunidade. Exato. Né? Uma importância muito grande para o feminino, e você falou uma coisa que eu achei interessante, porque ela era uma mulher atuante, né, que era a médica, que era a curadora, mas que trabalhava para promover a cultura, mas ela devia ter um prazer enorme naquela dança, exatamente, naquela posição. Sim. Que ela conquistou. E aí você falou que ela era temida. Temida. Né? E que diziam que temida. Ela tinha poderes. E aí eu vejo essa coisa assim, desse caminho da mulher, que quando ela é independente, quando ela exatamente. Assume a sua ela assusta prazer, os homens. Então vamos dizer que ela é bruxa, que ela é do mal, vamos queimar ela na fogueira, porque ela incomoda. Exatamente, esse feminino, Adriana. Tem que ser assustado. O feminino, né? Empoderado, ele assusta, nossa, assombra o homem. Sim. O homem, ele se sente inseguro. E assusta a própria mulher. Sim. No seu entorno, né? Sim. Porque muitas vezes a mulher é queimada na fogueira. Exatamente. Pela amiga, pela companheira. Sim. Pela aquela que devia estar compartilhando, fortalecendo. Caminho sendo aberto, né? Sim. E além dessa questão que você falou desse machismo, que a gente está falando dessa questão da mulher empoderada, a gente também estava falando dessa questão do racismo. Então tinha as duas coisas articuladas ali. Sim. Que quando você vê uma mulher que se posiciona, ela inclusive era chamada de Estrela d'Alva do Estrela João. Estrela d'Alva, né? Do João. Então ela era super importante na Roda de João. Muita gente fala dessas memórias dela na Roda de João. Então, e a sabedoria, porque a sabedoria. Você tem que estar inventando coisas e falando, né? E a sabedoria, exatamente, da mulher nesse momento, que a mulher, sim, ainda não podia falar. Imagina. A mulher não podia pensar em voz, isso, alta, né? Sim. Você vê, a Estrela d'Alva é o norte, é aquilo que guia, né? Ela é a liderança espiritual, ela é a liderança que cuida da saúde da comunidade, ela é a liderança a guia, que fortalece, né? A cultura, é ela é o norte. É a liderança ancestral, né? É por isso que eu acho que, embora tenha falecido em 1984, ela é uma mulher do futuro. Ela nos ensina a viver não só os dias de hoje, mas... Ela aponta um caminho. Ela aponta um caminho, ela é a nossa Estrela d'Alva para nós construirmos uma sociedade mais igualitária, mais respeitosa. E a gente precisa saber com essa mulher que é uma mulher poderosa, tá certo? Ela é temida por isso, né? Pela coragem de ser quem ela é. Exatamente. E quanto essas mulheres poderosas, a gente torce e a gente busca construir mais dessas mulheres, e talvez essas memórias sirvam para isso. Sim. E que nós homens também podemos sentir essas mulheres poderosas como um ganho coletivo de uma sociedade que seja mais plena,
né? E respeite a diversidade de gêneros, a diversidade racial, enfim, a diversidade que é parte do ser humano, né? Sim. Nossa. E você, Chico, que tá calado? Não, porque eu tô achando tão maravilhoso o que vocês estão falando, que eu sabia que nós quatro aqui a gente ia conseguir fazer sair alguma coisa bonita. E realmente, por isso que eu tô quieto. A minha função aqui foi reunir vocês e ficar filmando aqui, mais do que e escutar, né? Então, mas quando vocês estavam falando, eu pensei assim em algum spoiler, porque vocês vão fazer o documentário, naturalmente vocês vão recolher os depoimentos, mas vocês já sabem alguma coisa dela. Sim. Que motivou algum episódio, alguma coisa que ajudou. Algum caos. É. Algum caos. Então eu queria que vocês contassem alguma coisa. Alguma... Eu tenho certeza, vocês sabem alguma coisa. Alguma curiosidade. Ah, essa questão do padre foi uma coisa que a gente achou super inusitada. A questão do padre, né? Porque imagina um padre chegar numa benzedeira e ela benzer ele, foi uma coisa... Na missa dominical pública, né? Ah, foi em público? Sim. É, em público. Foi na missa de domingo. Né? Isso. Mas, olha, isso, aqui, isso merece uma filmagem, uma remontagem. Exatamente. Você pode fazer essa montagem, cara. Não, esse ato é o que eu converso. Começar o filme com isso. Exatamente, exatamente. Mas tem uma curiosidade, um caso que um mestre contou, que a mãe Servina, a gente disse que ela era temida, né? A mãe Servina, por ser uma liderança comunitária... É, a reprodução da vida na roça estava ligada com namoro e casamento. Uhum. Né? Então, uma das histórias que se conta da Maria Servina era que os homens eles tinham medo de tomar o café da Maria Servina. Ah, eu lembrava disso. Você lembrava do café? É. O café da Maria Servina fazia com que o homem que o tomasse se enamorasse e provavelmente se casasse com aquela mulher que estava interessada, que né? Que a Maria Servina determinasse de alguma maneira. Né? Uau. Então a Maria Servina ela também fazia um papel importante, que é de aproximação dos casais. Ela era uma casamenteira de alguma maneira. Eram, né? Simpatias, né? Eram simpatias que, as pessoas... que se faziam, mas... Quando eu ouvi essa história, um mestre de cultura popular falou assim, não, a gente ia para casa da Maria Servina e corria para não tomar o cafezinho. Quem tomasse o cafezinho estava enfeitiçado pela Maria Servina. É, isso é uma das curiosidades. E eu espero que nessas memórias nós tenhamos outras histórias dessas, curiosas. Né? Quando a gente fala da benzedeira, da parteira, as pessoas elas conseguem imaginar um pouco como atua uma benzedeira, sim, uma parteira. A gente vai ouvir muitas histórias, mas esses detalhes um pouco mais curiosos do dia a dia, a gente vai nesse documentário ouvindo os mestres. São os mestres de cultura popular, eles são os guardiões de todo o saber dos antepassados que povoaram esse ambiente. Então, eles são pessoas... com mais de 80 anos, que guardam séculos de sabedoria, né? Então, com certeza, ouvi-los também vai ser uma experiência linda dos mestres falando sobre quem foi a grande mestra deles, ou quem foi uma das grandes maestrias para eles se tornarem quem são na cultura popular. Então, nesse sentido também, a Maria Servina ela é o berço da nossa cultura. Ela é a mãe de pegação da cultura caipira. E vocês já tiveram a experiência de receber algum benzimento? Vocês foram procurar alguma vez na vida de vocês, não? Ah, eu tive quando criança, assim, eu era vizinha de uma benzedeira, que era a dona Ditinha lá em Taubaté, bem famosa, as pessoas procuravam muito ela, então a gente era vizinha, amigas de família, mas desde criança era benzida. Mas peraí, a mãe que levava. A minha mãe que levava. Não era mas você ela... que ia, né? Não. Mas a gente frequentava a casa, era vizinha, era três casas do lado. Então a gente ficava doente, tinha uma febre, qualquer coisa eu já ia ali. Que era... Falava do bucho virado, tinha quebranto. Então, até conta aquela história de tomar injeção, né? Que quando eu era criança eu fiquei, sim, doente. E aí eu tava acostumada a ser levada na benzedeira, e aí de repente minha mãe falou, não, a gente vai ter que ir no hospital, né, pra tomar a injeção. Só que eu não sabia, com, sei lá, 4 anos, 5 anos, é a memória que eu tenho. E aí de repente eu deito, ah, legal, é a benzeção, mas não era uma injeção. E aí eu lembro de
disso, olha como isso ficou, porque... É o método bruto da ciência. Era um outro método, não era essa da benzeção, não. Era uma, acho que uma bezetacil mesmo que eu tomei. Só que eu fiquei tão à vontade, porque assim, a gente chegava na casa dela, a gente deitava. Era uma benzeção que ela fazia assim, ela fazia as orações dela, a gente ficava deitada. Aí tinha o lance de juntar as pernas, que ela falava que tinha uma linha da perna da gente, que se tivesse desalinhado era uma olhada, alguma questão assim. Então eu ficava super à vontade, eu cresci, né, meus pais casaram, fui batizada na Umbanda, então eu tinha todas essas questões que eu já estava mais habituada, então de repente eu vou no hospital e era uma injeção, não era? E aí aqui em São Luís a gente foi conversar com a dona Vitorina, também que fez uma oração, fez uma benzeção com a gente, sim, né, que foi super bacana. E abre esse diálogo, assim, a dona Vitorina hoje eu olho ela assim, uma figura muito importante desse diálogo com esse saber popular, esse saber tradicional da benzeção, com o hospital, que é a Santa Casa de São Luís, que eles têm esse diálogo, ela entra na Santa Casa, as pessoas pedem pela presença dela, tanto médicos, né, enfermeiros, sim. Tem um diálogo ali muito importante, porque assim, não é que um é mais importante que o outro, mas dá pra gente juntar o saber de um e o saber de outro. Exatamente. E valorizar isso, né, porque como a gente fala, né, não tinha médico. Cuidar do ser humano como um todo, sim. Exato, né? E a gente pensa assim, são essas parteiras, essas mulheres que às vezes não têm recursos, elas fazem com que têm. E a gente fala, às vezes, de um grande número de mortalidade no pós-parto, dessas dificuldades. Então, a gente fala de comunidades que são muito distantes do hospital. Então, tem pessoas que, às vezes, não conseguem chegar de carro, porque não tem carro, não tem também um transporte público. Então, a gente fala da importância dessas pessoas na comunidade. Então, hoje, quando a gente vê a dona Vitorina articulada com a Santa Casa, a gente enxerga isso com... né? Com grande felicidade, porque é esse diálogo que a gente tem que ter agora, né? Não é que um é mais valorizado, mas é valorizar o conhecimento dos dois, né? Eu acho que isso eu percebo um pouco esse conhecimento chegando quando eu vejo, inclusive na minha própria família, com pessoas muito jovens voltando a receber a parteira para fazer o parto dentro de casa, a doula. Então, eu sinto muito forte em várias situações, em várias linhas, essa ancestralidade gritando e voltando na nossa consciência, nas nossas práticas, né? Essa coisa mesmo de você receber aquela força da raiz para seguir em frente, né? E entender que não é apenas a razão fria da ciência que é responsável pela saúde. A gente precisa de emoção, afeto, carinho, cuidado. A gente precisa de ser abençoado. E a parteira, ela faz isso, a benzedeira faz isso, né? Ela não trata de um corpo, não. É um ser humano, pleno. E a gente fala também desse consumo que tem hoje de medicamentos. E quando a gente vê a riqueza que a gente tem de ervas, né? Que a gente possa substituir. Porque hoje tá banalizado muito o uso de medicamento. E quando a gente fala da riqueza das ervas, desses conhecimentos que elas têm, tanto os benzedores quanto as benzedeiras, isso é muito importante. Tem que ser valorizado. Então, quando a gente traz esse resgate, olha quanta coisa que a Maria Servina traz pra gente pensar, né? Eu acho que é isso que tem sido bacana, assim, às vezes a gente fala, não, mas ela era benzedeira, mas também era jongueira, também era parteira, então olha quanta coisa que ela traz pra gente. Líder num momento onde era difícil para qualquer negro ser líder. Exatamente. E ela exerceu a liderança. E uma mulher, né? Como mulher. E é incrível quanto... Enfim, se a gente for buscar no ambiente da internet Maria Servina, ela passa desapercebida, né? Ou várias pessoas. De alguma maneira, ela é desconhecida de um público interessado em cultura popular. Por isso que o documentário ele se torna urgente, assim. A gente tem uma necessidade de... Que ela é um mistério também, não é? Por tudo isso que a gente diz, né? Eu acho importante divulgar, porque assim como tem Irmã Dulce, né? Sim. Numa determinada região, a gente tem muitas pessoas, exatamente, né? Guerreiras e estrelas, exatamente, né? Que vieram para levar, seguir na frente de todo um povo numa determinada época. Isso precisa aparecer. Precisa aparecer. Quantas Maria Servinas tem por aí, né? Que a gente ainda não consegue alcançar porque não tem essa visibilidade. Porque às vezes esse apagamento, esse silenciamento,
silenciamento mesmo da população negra. Por que a gente não pode resgatar isso agora, trazer isso à tona? Isso exatamente. É muito importante. A importância das figureiras no Vale do Paraíba. Exato. A gente tem, as mulheres elas foram fundamentais. E talvez a gente não tenha dado a merecida atenção a isso. Né? Tá na hora, né? No nome das passou ruas. Passou da hora, né? Pra ontem. O nome das ruas de São Luís de Paraitinga, de Catuçaba, são ruas sempre com homens, né? Nossa. Veja os vereadores, os... E a gente, enfim, a gente precisa de ficar atento. Isso. Não há nome. As representações. Não só aqui, em outras cidades também. Não há nome. Ou seja, as mulheres, elas de alguma maneira, elas são invisibilizadas. Sim. Na história. Né? E esse documentário, ele tem também esse objetivo. Ele congrega muitas. Tem a questão da herança ancestral, da cultura caipira, tem a questão da importância da cultura afro-brasileira, tem a importância da mulher, tem a importância da saúde, do ritual de benzeção, como as comunidades elegiam seus representantes, os representantes dos seus interesses. E a transmissão desse conhecimento através da oralidade. Exatamente. Que isso tudo está gravado na cabeça, não. Sim. Tem coisa registrada, não tem livro, não tem... Elas, né, esses saberes são todos passados nesse bate-papo que a gente está falando, nesse convívio. São conhecimentos. Exatamente. Ancestrais, milenares. Né? Olha quanto isso está até hoje, né? Como isso então, é bacana. E a gente está na pontinha da Maria. Sim. Servina. A gente precisa conhecer e ouvir essas outras pessoas. Né? Ô Sabrina, você estava falando dessa interação que está tendo da Dona Vitorino com a Santa Casa, né? Isso. E em algum momento, algumas pessoas já me falaram que essa coisa de benzedor, benzedeira, está acabando. Uhum. Mas eu percebo que existe uma grande demanda, até porque eu coloquei alguns vídeos de benzimento, de benzedores, e as pessoas vêm perguntar para mim qual é o contato, como que eu acho. Então, e é todo dia. Todo. Sim. Dia tem isso. Então, existe uma demanda. E como você falou, tem algumas pessoas que talvez nem tenham muita visibilidade porque se sentem meio constrangidas por questões várias aí. E eu acho que, na verdade, não está acabando. Eu acho que nós estamos num refluxo, daqui a pouco vai na respiração e inspiração. Sim. E o que vocês sentem disso aí? Aqui, por exemplo, em São Luís do Paraitinga, que vocês moram, existem benzedores? Os que vocês conheciam estão morrendo, porque eu conheci dois aqui que já se foram, já, né? Já se foram. Sim. Não, é isso. Aqui em Catuçaba a gente ouviu falar de uma mulher no bairrinho, né? No bairrinho. Mas a gente não conheceu ela. Mas assim, parece que já não existem tantas. Sim. Porque é isso que a gente estava falando. Claro, por exemplo, da Maria Servina, foi o neto dela que pegou, né? Que deu sequência nesse trabalho que ela fazia. Então... Também tem essa questão dessa valorização da comunidade, da própria família, para dar continuidade. Então, pode ser que seja essa questão do dom, né? De você sentir esse chamado. A Dona Vitorina, ela recebeu isso do pai dela. Então, eu não sei. Hoje a gente não ouve falar tanto aqui. A gente o dom é uma semente, mas. Sim. A semente precisa de uma terra. Exato. Se o entorno não é uma terra. Exato. Eu penso assim. A Maria Servina, assim como a Dona Vitorina, o Sr. Arsino Toledo, o pai dela, o Mestre Raizeiro, Dona Maria no bairro vizinho, estas pessoas todas, elas tinham conhecimento profundo das ervas, das raízes, das espécies vegetais, né? Esse conhecimento é absolutamente presente na cultura indígena. É até uma herança importante da cultura indígena no Vale do Paraíba, esse conhecimento que a gente tem das espécies vegetais. A benzeção, quando a gente fala de benzeção ou benzimento, depende da terminologia, mas não está só ligado. Você vê, a benzedeira ela sempre usa um galinho de cambará, de arruda. É, arruda. Então tem uma questão que, tem uma questão religiosa importante, mas tem uma questão do conhecimento efetivo. Uhum. Do uso de ervas e plantas e raízes na melhoria da saúde das pessoas. Esse conhecimento de ervas e raízes, que era propriedade dos benzedeiros, eles faziam infusões, chamavam de garrafadas, que se tomava, ou chás, etc. Esse conhecimento ele é disseminado no ambiente rural. Então, qualquer caipira da roça conhece
mais de 100 espécies e o seu uso para a melhoria da saúde das pessoas. Então, o legado da Maria Servina, do Sr. Arsino Toledo, da Dona Vitorina, está... quando não existe uma pessoa representando isso, mas uma coletividade que domina um saber, a gente fala de um crescimento exponencial, então, da importância dessa herança cultural, né? O que acontece é que a gente vive um momento de mudanças religiosas, né? Então, o crescimento das igrejas neopentecostais no Brasil, a redução da influência, né, da Igreja Católica na vida das pessoas, né? A secularização, as pessoas começando a pensar de uma maneira mais utilitária, racional, no ambiente rural, com a vinda do postinho, a gente vai... Eu queria esse saber falar sobre médico isso. Acaba sobressaindo, então, quer dizer, sobre esse saber tradicional, muitas vezes. Muitas vezes essa benzeção está sendo feita de uma maneira diferente daquela realizada pelo... Uh-huh. Né? Então, hoje... A gente pode perceber que a saúde do povo da roça, ela continua, em sua grande maioria, tributária dos benzedeiros. Só que essa prática do benzimento espiritual, que tinha uma importância muito grande para gerações anteriores, os jovens, eles preferem uma raiz, uma erva, do que uma oração. Né? Eles já não têm aquela fé que os antigos tinham, né? Na minha opinião. Uma outra influência importante... eu sou chato com isso, me desculpe, mas eu tenho que dizer o que eu penso. Onde o Estado põe a mão, a comunidade se enfraquece. Onde o Estado vem com governos, leis, regras, serviços de saúde, serviços de assistência social, são importantes, são, mas enfraquecem a comunidade. A comunidade nunca precisou de um assistente social, por quê? Porque a comunidade, ela tem meios de solidariedade para ajudar as pessoas que estão passando por um momento de vulnerabilidade, né? Aí eles vão ensinar cidadania na comunidade, não. A comunidade não precisa... É o contrário, de, né? A comunidade tem a ensinar os assistentes sociais sobre cidadania. Porque eles sempre exerceram a plena cidadania na construção da vida coletiva, né? Os benzedeiros, hoje, se alguém fica doente na comunidade... ele vai procurar o posto de saúde, o médico, o agente comunitário de saúde. E os remédios, que às vezes muita gente faz automedicação hoje também, isso é muito grande, né? Então, é um dilema, né? A presença do Estado enfraquece o benzedeiro. Quando você tem um médico, muitas pessoas vão consultar o médico e não mais o benzedeiro. O benzedeiro, ele deixa de existir. Enquanto essa figura central da saúde da comunidade passa a dividir esse espaço com essas autoridades urbanas, científicas, racionais, que cuidam do corpo das pessoas que são... Né? Bom, pode ser que eu esteja sendo injusto nessa minha... Radical. Nesse meu juízo. Não, mas que radical. Acontece, em uma certa medida, acontece. Evidente. Exatamente. Então a gente tem na Dona Vitorina, talvez, e na Santa Casa de Misericórdia de São Luís do Paraitinga, um grande exemplo, onde a equipe de saúde e a benzedeira atuam juntos. Né? É isso, a equipe falei, né? De saúde... complementar um saber do outro, né? Então, a equipe de saúde reconhece quando é um trabalho para a benzedeira e a benzedeira reconhece quando é um trabalho para a equipe de saúde. E assim, isso está no SUS, né? O Sistema Único de Saúde no Brasil, ele preconiza ou ele orienta para a importância dos saberes tradicionais, dos saberes das benzedeiras, das parteiras, né? Por isso que a parteira tem uma grande importância hoje, né? Porque um médico já não sabe fazer um parto natural, né? Quem sabe é uma parteira. E aí a gente tem... A Dona Vitorina conta que quando a criança está com o bucho virado ou quando a criança está numa posição no ventre que não está adequada para o nascimento, segundo o médico sabe que não dá para fazer um parto natural, mas ele não sabe desvirar. É a Dona Vitorina que vai lá fazer uma manobra no bebê, né? para poder fazer o parto, quando os partos eram realizados em São Luís. Então, é uma colaboração super importante na nossa vida cotidiana, né? Quando nós temos um problema de saúde, sabemos que existem ervas, raízes, produtos naturais variados que podem dar conta. E que nós não precisamos necessariamente alimentar uma indústria farmacêutica ou alimentar um serviço de saúde que, de alguma maneira, acaba tomando
um monopólio da nossa saúde, e a gente perde, enfim, uma grande sabedoria ancestral. A medicina ocidental, ela tem 2-3 séculos com esse avanço científico. A cultura indígena brasileira, a cultura tupi, tem milênios. A cultura africana tem milênios. É por isso que as pessoas valorizam muito hoje a importância da ancestralidade na saúde. Porque são saberes acumulados sobre essa terra, sobre essa vegetação, que os portugueses que primeiro vieram aqui, eles aprenderam com os pajés, com os indígenas, tá certo? Então os indígenas, eles nos ofereceram essa natureza preservada, que a gente piorou bastante de lá para cá, mas eles também nos ensinaram a cuidar da nossa saúde física, sim, espiritual. Eles também nos ensinaram a nos relacionar de forma mais fraterna, com mais comunhão, com mais solidariedade. E respeito com a natureza, exatamente, né? Com você poder plantar o seu próprio remédio, você colher no seu próprio quintal, exatamente, o próprio remédio. Olha quanto isso é importante, né? Isso é... E a Maria Servina que está dando essa luz para a gente. A gente está aqui tendo os insights, pensando coisas assim, sim, bacanas, né? Obrigado, Maria Servina, por ter nos reunido aqui nesse momento. Muito grato, né? Eu sou Maria Servina. Amor, você ia perguntar um negócio? Uma hora já passou ou não? Não, uma coisa, não precisa nem colocar isso, mas assim, eu acredito muito que, por exemplo, hoje tem muita gente escrevendo sobre ervas, né? E falando, sim, isso é pra isso, é pra isso, é pra isso. Mas tem uma coisa na ancestralidade, nos indígenas e naqueles que há milênios mexem, que não é só... tem uma energia. Exatamente. Né? Tem uma energia de cura. Exatamente. Um poder de cura ali, que isso era conhecido. E era, isso se perdeu muito mais do que a propriedade da erva. E só a relação, que a relação humana que trazia isso. É. Não o produto físico. Inclusive, né? Falam de ervas de poder, né? Sim. É esse nome que eles, sim, dão, né? E ervas que se tratam pela, até na aromaterapia, por, sim, exemplo, né? Sim. Você inalar aquilo te dá um tipo de cura, um tipo de tratamento. Você tomar um chá daquilo é outra coisa, sim, né? Então é a parte energética do teu contato com aquela planta, né? Exatamente. De receber aquela energia, sim, daquela planta. Isso se perdeu muito. E eu vejo isso aparecendo com algumas coisas que eu tenho assistido e me encanta muito. Exatamente. Porque é muito forte. Eu tenho feito algumas experiências com essas ervas na parte energética. Isso é muito forte. É um poder. Não, e a gente fala também desse processo, a terra, né, a raiz, a água, toda utilizada nesse processo para a planta crescer e depois para o nosso consumo, né? Tem, vê a diferença disso. Dessa coisa toda para você comprar uma pirulazinha embalada numa caixinha. Que você na não sabe nem o efeito colateral que vai ter no seu corpo, porque você não lê o que está escrito ali, né? Uma coisa que eu aprendi, né? Que você compra ervas secas e ok. Mas alguns tratamentos, você deixa aquela erva por algum tempo, umas 2 horas, e aí eu aprendi que depois dessas 2 horas, essa erva não tem mais nada. Entendi. Já passou tudo para água, você, sim, vai tomar aquela medicação, aquela água. E tem gente comercializando e passando essa erva que não tem mais nada. Sim. Ou seja... Então, esse tipo de conhecimento, você tem que começar a catar de novo, sim, procurar quem tem. Sim. E por isso que é legal você conversar na comunidade, quem eram essas pessoas que faziam isso? Será que alguém ainda sabe? Será que alguém ainda lembra? Porque aí você vai resgatando esse conhecimento mais... digamos, técnico, né? Não sei, sim, técnico, não, mas assim... é o conhecimento da natureza. Exatamente, porque aí você consegue fazer um uso também com segurança dessas ervas. Eu já vejo um caminho, né, assim, de muita gente que não aguenta mais remédio. Exato. Que não aguenta mais adoecer querendo a saúde através de remédio. E começa a ampliar uma consciência de que você tem que olhar para você, sentir o seu corpo. Exatamente. E vai para uma coisa mais sutil. E a coisa mais sutil, essa ligação, é erva, é água, é o ar limpo, sim, né? É o benzedor, é a sutileza. Tem vários processos, né? Não é, não é que a gente está falando não use medicamento, mas você pode usar e complementar com essas outras questões, porque você vai tendo também um contato mais íntimo e também, né, é o que você falou, de o próprio, conhecer o próprio corpo, o quanto isso é importante, né? Quando a gente fala... E tem a coisa da responsabilidade, eu acho também, porque quando você... o médico te dá esse tal remédio, vai tomar isso aqui. Mas é quando é uma automático. Erva, quando é uma...
Você vai cuidar, sim, você vai preparar da forma adequada, você vai sentir a energia, você vai sentir o calor que tem adequado para aquilo. E você começa a se responsabilizar, é nesse horário que eu fico melhor, que eu vou tomar isso. Você, sim, começa a se assumir, a tomar o controle da sua vida nesse contato com essa, sim, natureza, né? Exato. E aí você vai voltando para a coisa do xamã, da bezedeira, é isso mesmo, dos curadores. Sim, que é esse conhecimento ancestral que a gente tá falando, né? O Chico, a gente acompanha, né, os vídeos, olha quantos benzedeiros, quantas pessoas com esse saber super tradicional, e quanto isso cria um interesse nas pessoas, porque é um chamado que você fica, nossa, mas na minha infância tinha. Então todo mundo tem, de alguma forma, um contato, sim, ou uma lembrança, né? E aí, essa questão do documentário, reviver isso, essas memórias, também é um jeito de você lembrar um pouco do seu passado, resgatar essas pessoas e dar visibilidade para elas, que eu acho que é a maior importância, porque vai trazendo todas essas outras questões que a gente está falando, né? A questão do conhecimento com as ervas, esse conhecimento do parto, sim, da parteira. Então, se nós temos toda essa ligação com a terra, com o ambiente rural, pelos nossos pais, nossos avós, a mãe serve, né? A mãe de todos nós, então. É isso. É importante isso. E eu acho que esse documentário também é importante para aqueles que estão escondidinhos, os que benzem, e estão por alguma razão fechados, escondidos, só naqueles assim da sua família, sim, ali, para que eles, exatamente, criem essa confiança. Eu sou importante, né? Eu sou necessário, valorizada, eu, né, vou abrir as portas, abrir, exatamente, as janelas, sim, e falar, eu sou um benzedor, eu sou uma benzedeira, exatamente, eu sou importante nessa comunidade, isso, e eu quero exercer essa minha importância, sim, né? Todo esse meu conhecimento eu quero compartilhar. Não, e o Chico falou um pouco dessa questão da continuidade, né? O que a gente sente. Eu acho que esses documentários, como a gente, né, vai fazer uso de celular, essas tecnologias, acho que isso é importante também para os mais jovens, os adolescentes que hoje, né, fazem muito uso dessas tecnologias. Às vezes eles têm alguém muito importante na família deles que eles mesmos podem registrar, sim, sabe, fazer um trabalho. Acho que isso também você acaba fortalecendo, né, seus e laços, dando sequência. Né? Porque isso é bacana também, tipo, quando a gente fala do ambiente rural, quantas pessoas que têm um conhecimento super importante com a terra, com o plantio, a colheita, eles conhecem tudo. Exatamente. A lua certa para plantar, é a lua certa para colher. Porque quando o menino que tá lá com o celular, pô, então vou entrevistar minha avó. Sim. Empodera os dois. Né? Exato. O menino se sente importante porque, pô, minha avó é nossa avó. Exatamente. É um ser humano, cheio de você riquezas. Olhar o outro e valorizar o que e aquele a avó, outro porque, sabe. Nossa, né? Eu tô sendo vista. Exatamente. Exato. Isso é grandioso. É isso. Nós precisamos das benzedeiras, dos benzedores. Precisamos de vocês. Apareçam. E venham colaborar para que esse trabalho seja colaborar. Feito. Exatamente. Eu acho que não foram eles que começaram a botar pode ideia ser na nossa cabeça e nós estamos aqui trabalhando para eles. A gente está dando sequência, né? A gente está respondendo ao chamado que eles deram, porque a gente está sentindo isso. Gente, adorei essa conversa, viu? Queria agradecer ao Chico Abelha, sim, Adriana Abelha. Mas é bacana. Tudo instrumento, gente. É tudo instrumento. Então, a gente só tá transmitindo, né? Agradecer também ao pessoal do canal, aos espectadores, eu não sei como é que vocês chamam, mas aos seguidores. Os internautas. Os inscritos, os seguidores. Que de alguma maneira tornam a gente aqui, tendo essa conversa, que bacana. Que a gente tá fazendo para eles, exato, né? É isso. O projeto, ele tá detalhado, tá escrito de maneira detalhada no link que vai aparecer na descrição do vídeo. Aí clica, vai ter o que a gente está pensando em fazer de maneira mais detalhada, os valores que a gente precisa arrecadar, né? Como você faz para colaborar exatamente. Então tá tudo detalhado lá. Vou deixar meu e-mail, posso deixar o telefone também com o Chico depois para contato, porque como a gente falou, na descrição da vaquinha, tem lá certinho o que a gente pretende, qual é a história que a gente quer levantar. Mas se alguém quiser saber mais ou conversar, compartilhar mais esse processo também do documentário, vocês estão abertos, a gente está super aberto para isso. Só quero saber, você vai deixar o telefone aqui na descrição do vídeo? Posso deixar, e o e-mail também.
Então você vai deixar os dois. Isso, tá legal. Daí fica mais fácil para quem quiser entender melhor como que é esse projeto que a gente está fazendo. E quem sabe também, por acaso, a obra divina, apareçam pessoas que tiveram algum contato com a Dani, ou exatamente. Então, se alguém tiver nos vendo, exatamente. Venham somar, né? Ótimo. Quem tiver algum documento, uma história, um relato, sim, que venham somar. Exatamente. Que aí, né? Aí nós vamos lá entrevistar as pessoas. Olha, sim, que legal. Para conhecermos as memórias da Maria Servina. Ô Ricardo, você é uma pessoa que até hoje você tem escrito vários livros, né? Tenho escrito. À mão, né? Tudo. Por que que você deu esse passo em direção ao audiovisual? Aconteceu alguma coisa dentro de você? Ou você... A influência do Chico. Eu escrevo muito, eu leio muito. Chico chamou faz tempo. Eu escrevo muito, eu leio muito, eu gosto muito da escrita. E acho que ela é uma linguagem fundamental para a gente partilhar saberes, conhecimentos. Contudo... É, numa cultura oral como essa cultura da roça, uma cultura que é importante você olhar na cara da pessoa, o jeito que ela fala, o vocabulário que ela usa, o material audiovisual ele consegue alcançar essa cultura nessa sua matriz mais forte. A letra na página, ela, por mais que seja bem elaborada, ela não tem esse poder. E eu acho que uma outra coisa importante é que as pessoas da roça, dificilmente elas têm um livro em casa. Elas não têm o hábito da palavra escrita. E os mais antigos nem foram alfabetizados. Então, os mais antigos, né, não são alfabetizados. Né? Então, a gente tem uma questão de quando a gente faz um livro sobre a Maria Servina, esse livro acaba sendo lido por um público urbano, um público letrado até do ambiente rural, mas com um interesse diferente daquele caboclo comum. E eu gostaria de que essa questão que a Adriana colocou, valorizar a pessoa no diante seu saber, né? Isso acontece no vídeo, isso não acontece necessariamente Sim, no certeza. Livro. E legal. Eu acho que o vídeo tem esse poder. Agora, eu sou assim, se a gente quiser rotular, eu sou um cientista. Enfim, eu escrevo. Eu escrevo artigos científicos, publico em revistas especializadas em academia, né? Então, eu levo esse diálogo. Tem um pessoal lá, que eu sempre mando um abraço, pessoal da Psicologia da Arte, lá da Universidade de São Paulo, professor Arley Andreoli. A gente vive dialogando sobre benzedeiro, sobre parteira, sobre a questão da comunidade rural, né? Mas eu gostaria que essa memória da Maria Servina ela fosse vista pela comunidade. Exato. Então, o projeto ele vai finalizar, se Deus quiser, com um lançamento desse documentário aqui na comunidade. Sim. Com a presença e participação dos familiares da Maria Servina. Ai, que é uma maneira também das pessoas da comunidade observarem o quão é importante dessas pessoas, essa família, aqui em Catuçaba, em São Luís do Paraitinga. Né? Então eu acho que eu vou fazer essa experiência com audiovisual. Estou gostando. Talvez seja um começo, né? Tem mais histórias, tem muitos causos aqui na roça. Tem muito material para trabalhar. O Chico Abelha descortinou já o sertão aí, descobriu muitas pessoas. E o sertão ele é um universo tão grande que tem muitas outras pessoas para se descobrir. O Chico não pode estar em todo lugar ao mesmo tempo, ele ainda não conseguiu esse dom de estar. Então, a gente vai fazer uma sucursal aqui no Catuçaba, São Luís, para contribuir com esse trabalho do Chico Abelha. E também para, enfim, no final das contas, para fazer jus a esse interesse que tem pela cultura popular brasileira, pelas raízes ancestrais. E honrar, né? E honrar Maria Servina, acho que esse projeto é isso. O Ricardo, você estava falando da coisa cultura oral e depois e dessa escrita, né? Eu já pensei em alguns momentos que isso que eu faço é a cultura oral sendo transmitida. É a cultura oral sendo transmitida. Quando eu me dei conta disso, eu falei assim, olha que interessante isso. As contações de história e exatamente tal. Está acontecendo aqui. Exatamente. Só é registrado. Tem a diferença é que é registrada. Com a tecnologia é de ponta, né? Com tudo que a gente tem, pegando aquela coisa que era o jeito que se fazia lá atrás. Exatamente. Exato. E é isso, né? É a... Aliando as duas coisas. Uma das grandes novidades no mundo tecnológico é a importância que a imagem e a oralidade assumiram.
Então, a palavra escrita perdeu um pouco espaço. Sim. As pessoas querem ver imagem, querem ver, querem ouvir, querem sentir essas... E a palavra escrita não oferece isso. Eu acho que a palavra escrita é linda e eu sou poeta, eu sou cantador, eu também gosto dela naquele lugar. Então, uma coisa não exclui a outra. É a gente saber que é bom trabalhar com esses dois espaços. E se a gente só escreve e não... Sim. Produz vídeos, a gente limita o conhecimento, né? a partilha daquelas ideias. Né? Mas é o nascedouro, né? É o nascedouro. Quando você conta, Sim. tem uma emoção, tem um brilho no olhar, Exato. Tem alguma coisa que quando você escreve, às vezes, né? O cara é tão abençoado que, né? consegue. Mas não é tão 100%, não é não tão é, total quando você conta e compartilha, e tem toda uma carga emocional ali. Exatamente. E tem um brilho no olhar. E de se reconhecer no outro também, né? Isso também. Então, isso é a grande fonte. Exatamente. E depois vai, escreve tudo Sim. que é importante também. Né? Mas não, a gente tem que resgatar é esse grande contar, né? As rodas de conversa, isso. contar aquela história do passado de cada um, da história Exatamente. De cada um, que é a história de todos nós. É a história de todos nós. E a gente vai Exatamente. Contar isso. Acabamos. Olá, Marildo. Não precisa preocupar se caso desafina. Nós tá na afinar.